Senhor esteja convosco. E o Verbo fez carne e habitou entre nós. Esta foi uma das expressões que escutávamos agora neste belo Evangelho, neste prólogo de São João, que nos anuncia que Jesus esteve sempre presente desde a criação do mundo. Sabemos nós que, de facto, Deus se manifesta presente através do seu Filho no coração e na vida de tantos homens e mulheres, sobretudo depois da sua encarnação, depois do seu nascimento. Difícil é compreender. E o Senhor, de facto, preocupa-se conosco ao nos dizer, através de Isaías, como são belos os pés do mensageiro que anuncia a paz, que anuncia a boa nova. Isto que Isaías nos diz é precisamente o convite que Jesus também nos faz através do profeta Isaías para irmos ao encontro daqueles que estão desanimados, daqueles que estão tristes e anunciarmos que Cristo nasceu, que Cristo é a luz. É verdade que nós podemos pensar: ó Senhor Padre, a gente já faz isso há tantos anos, mas temos também de tomar uma consciência. É que, apesar de tudo, celebrarmos renovadamente o mistério do Natal é tomarmos a consciência renovada que temos que ser instrumentos de alegria, que temos que ser instrumentos de paz, temos que ser, tal como os pastores, simples homens e mulheres que se deixam tocar pela voz do anjo que diz: glória a Deus nas alturas, porque hoje nasceu-vos em Belém o Salvador. Aquele que há tanto esperavas, aquele que há tanto ansiavas, aquele que veio para te transformar e para te dar uma vida nova, uma vida cheia de esperança. E essa é, de facto, a mensagem da Epístola aos Hebreus que nós escutávamos. Cristo, que assumiu a condição humana, quis, de facto, tocar o coração de todos os homens. Por isso é que dizemos: aleluia, aleluia, já nasceu o Salvador. Não dizemos: aleluia, aleluia, já nasceu um desertor ou já nasceu um trovador. Dizemos: aleluia, aleluia, já nasceu, de facto, o Salvador. Aquele que veio para salvar, não aquele que veio para condenar. Foi aquele que veio para abraçar, na sua misericórdia, o coração de cada ser humano. É para isso que Jesus nasce. É para abraçar, na sua misericórdia, o coração de cada ser humano. E como nós vimos ontem, no alto de Natal, que aqui tão belamente os jovens interpretaram, vimos claramente que o abraçar o coração humano através de Jesus pode ser fazer uma obra de misericórdia, dar de beber a quem tem sede, vestir quem precisa, dar de comer a quem tem fome. Foram essas as três obras de misericórdia que vimos o Joaquim fazer ontem no seu alto de Natal. Mas também percebemos que o Joaquim não só quis dar de comer, dar de beber e dar de vestir. Quis também, quando os foi resgatar, quando os foi chamar onde eles estavam, nas suas casas, na rua, quis lhes contar uma bela história, que é a história do Natal, a história daquele que congrega, a história daquele que dá luz.
a história daquele que dá esperança. E por isso é que vimos banalmente o nascimento acontecer. E porquê que Jesus nasceu? De facto, nasceu para ser um instrumento. Nós, olhando para a cantora do presépio, certamente ficamos felizes ao ver o menino Jesus, quando entrava, ouvir alguém dizer que o menino Jesus está bonito. De facto, olhando para o menino Jesus, vemos a beleza de uma criança, sentimos a ternura, um toque, lembramos alguns de nós dos nossos filhos, dos nossos irmãos, dos nossos netos, daqueles que são os bebês da nossa família. Contudo, é importante que essa candura, que essa beleza, que essa ternura depois seja transportada no dia-a-dia da nossa existência. Como eu dizia ontem, o Natal não são só as crianças. O Natal é sobretudo a estrutura familiar, a família que se abraça, a família que reza, a família que lembra aqueles que já partiram também para a casa do Pai e aqueles que estão longe. Por isso, que neste dia de Natal, cada um de nós tem a capacidade, tal como eu vi na primeira leitura, ser um instrumento de paz. Se, de certa forma, isso pode acontecer, uma vez que se juntam hoje muitos familiares, espoltar alguma faísca que possa parecer levar uma certa discussão, ponhamos água na fervura. Lembremos que hoje é o dia para estarmos alegres, que hoje é o dia para vermos a luz, que hoje é o dia para vermos a paz, que hoje é o dia para manifestarmos que o perdão é algo possível, que o perdão é algo que constrói caminho, que o perdão é algo que constrói vida. Por isso precisamos a Jesus, o Deus menino, que nasce verdadeiramente no nosso coração e nos faça também instrumentos da sua paz que anunciem a boa nova da salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.